Renato, você tem quanto tempo que você pega ônibus aqui nesse local? Ah, tem mais de um ano e meio já que eu pego ônibus aqui, eu comecei a trabalhar já. Aí desde quando eu comecei eu pego sempre aqui, ônibus é um que passa por isso. E é sempre nesse horário, geralmente? É, mas não é sempre nesse horário, volta às 6h30, 7h, 7h30. Como que você vê a Perimetral Norte, assim? Como que você analisa? Ué, é uma avenida muito perigosa aqui, né? E, tipo, tem principalmente esse horário assim, horário que o povo tá saindo do trabalho e tal. É, tem um movimento maior também, esse horário pra cá, e demora muito passar ônibus. A questão da iluminação também aqui é pouca, principalmente nesse ponto aqui, que é mais afastado. O ônibus demora muito passar aqui também, nessa linha de ônibus, é onde que passa. Dá medo de ficar aqui onde você tá? Dá medo. Dá muito medo mesmo, principalmente nesse horário que fica escuro, dá medo. Pra você que é pedestre também tem que atravessar a avenida, assim, é como que é pra atravessar? É tranquilo, é perigoso? É perigoso, ainda mais aqui que não tem nenhum tipo de faixa, nem o passarelo e tal. Aqui desse lado aqui deve ter mais fácil porque tem um semáforo aqui. Agora do lado de lá que não tem nada é perigoso. Aí tem que esperar mesmo parar o trânsito pra poder passar com mais segurança. E o pessoal que trabalha com você, o pessoal também pega ônibus, como que é? Bom, tem um só que pega ônibus. Só que ele vai mais cedo, ele vai embora mais cedo, ele vai 5 horas. E o pessoal fala pra você ter cuidado, te orienta, a família, como que é? Fala, você tem que ter cuidado também, que é perigoso, né? Questão de atropelamento, questão já foi atropelada uma pessoa aqui no ano passado, que ela saiu da Transbrasiliana, da empresa de ônibus. O ônibus estava saindo, ela foi correr pra pegar um ônibus e foi atropelada ali. Você pega o ônibus agora e vai pra onde? Eu vou pro terminal de papelagem, aí do papelagem eu pego pro Vera Cruz. Aí do Vera Cruz eu pego pra casa. Mas quantas horas demora? Qual é o tempo? Ah, mais ou menos 1h20, mais ou menos assim, contando com a parada do terminal e tudo. 1h30, mais ou menos, 1h20. E aqui você tá esperando há quanto tempo já pelo ônibus? Há uns 20 minutos já, tá esperando.